Boa noite. Estamos virtualmente presentes hoje, dia 22 de dezembro de 2020, por meio da plataforma Google Meet, para darmos início à solenidade de colação de grau aos formandos da terceira série do ensino médio do ensino integral da Escola Estadual de Urubupungá de Ilha Solteira. Eu sou o professor Williams e, juntamente com a professora Suzana, conduziremos o evento desta noite. Boa noite, Suzana, tudo bom? Tudo bem? Boa noite, Williams. Boa noite a todos. Pedimos que, ao longo da solenidade, os que não estiverem falando, deixem os microfones no modo desligado. Isso colabora para a compreensão de todos e evita interferências externas. Durante a cerimônia, o microfone será habilitado para os participantes com fala. Demais participantes serão convidados a se manifestarem pelo bate-papo. O chat, ferramenta de diálogo, disponível na lateral esquerda da tela. Nesta sessão estão presentes a dirigente regional de ensino da Diretoria de Ensino de Andradina, a professora Selênia Silvia Witter de Mello, a supervisora de ensino Sandra Arces Delgado, a diretora da Escola Estadual de Urubupungá, Sônia Marta dos Santos, a vice-diretora Clarinda Rodrigues de Oliveira Atílio, a coordenadora-geral Larissa Cardoso de Lima, a gerente de organização escolar Shirley Meire de Paula Silva, o paraninfo da turma, professor Paulo Sérgio Reis da Silva, juntamente com a patronese Rayane Piacente Alves, bem como todo o corpo docente da nossa escola. Para declarar a abertura desta sessão de outorga de grau, convidamos a ilustríssima diretora da Escola Estadual de Urubupungá, professora Sônia Marta Dantas dos Santos. Boa noite a todos. Nesse momento, declaro aberta a sessão solene de colação de grau da Escola Estadual de Urubupungá para colação de grau do ensino médio aos formandos presentes. Obrigado, diretora Sônia. Então, é uma honra para nós termos a dirigente regional de ensino, professora Selênia Silvia Witter de Mello. Convidamos para proferir seu pronunciamento. Boa noite, Suzana. Boa noite. Boa noite, Williams. Então, fazendo o protocolo dessa noite maravilhosa, dessa noite diferenciada. Boa noite, Sônia Marta, diretora da Escola Estadual Boa Urubupungá. noite. Em seu nome, eu cumprimento toda a equipe gestora da unidade escolar. E em nome da professora Rayane, eu cumprimento todo o corpo docente dessa unidade forte, integrada, que faz a diferença no município de Ilha Solteira, da Regional de Andradina e, consequentemente, o Estado de São Paulo, elevando sempre os resultados educacionais e a qualidade do ensino ofertado. Boa noite, formandos. Que orgulho tê-los nessa noite. Todos vocês que concluem um ciclo da educação básica e que todos agora saem preparados aí para um curso técnico, um curso superior, mercado de trabalho, enfim. Cada um vai seguir o seu projeto de vida que foi pensado, gestado, maturado durante esses 3 anos de ensino médio na Escola Estadual Urubupungá. Boa noite, Paulo, né, que é o paraninfo dessa turma, e Rayane, a patronese. Olha que orgulho, né? Vocês estão representando os professores e apadrinhar esses jovens que hoje, né, conclui a educação básica na Escola Urubupungá. Olha, essa data, 22 de dezembro de 2020, vocês vão levar para toda a história da vida de vocês. Vou contar para os seus filhos, para os seus netos, para os seus bisnetos. Olha como que eu estou projetando
longa vida para cada um dos formandos. E vocês vão falar, olha, lá em 2020, nós tivemos a primeira colação de grau online da Escola Urubupungá. Em um ano que foi muito triste, um ano com muito luto, um ano com muitas perdas, um ano com segunda onda do coronavírus que causa a Covid. E mesmo assim, com toda essa tristeza, com todo esse distanciamento, com todos os protocolos sanitários e epidemiológicos que o ano de 2020 colocou na vida de cada um de nós, nós somos vencedores. Vocês vão falar isso com muito orgulho. Nós somos vencedores. Porque mesmo com todas essas dificuldades, nós não abandonamos a nossa escola e nós concluímos a nossa educação básica. Sabe por quê? Porque a gente acredita na educação enquanto instrumento de transformação social na vida de todo ser humano. Porque é por meio da educação que melhoramos a nossa qualidade de vida e fazemos a ascensão social. E eu não falo ascensão social economicamente, eu falo de vida, de qualidade de vida, porque isso é fundamental. Então, professores, guerreiros, que não abandonaram esse ensino remoto, que acreditaram nos seus alunos, que acreditaram na escola e na equipe gestora e toda uma proposta curricular, e que vocês continuaram ali, sabe, com muito engajamento e compromisso, trabalhando com os nossos alunos. E olha, alunos, hoje talvez vocês não consigam identificar o tanto, dimensionar o tanto que esse momento é importante. Mas eu tenho certeza que os pais que estão aqui participando dessa colação de grau, ou que não estão participando, mas depois vão acompanhar pelo YouTube, sabe a importância desse momento. Porque o tanto que eles investiram nesses jovens para mantê-los na escola, mesmo sendo um ano atípico e mesmo sendo com aulas à distância. Então, parabéns, família, por acreditar na Escola Urubupungá e no legado que essa escola deixa a cada ano na comunidade liense. Parabéns, professores, pela união e pelo trabalho. Parabéns, alunos, pela formatura de hoje. E olha, vocês são vencedores. E a minha reverência a cada um de vocês por não desistir, por continuar. Brava gente! Sabe, vencedores, e que hoje conclui essa educação básica. Então, meu orgulho de cada um de vocês e um abraço fraterno no coração de todos. Alunos, professores, pais, familiares, equipe gestora, a nossa Shirley gerente, a merendeira, a agente de serviço, enfim, todos. Porque o nosso lema é nenhum a menos, todos juntos. Muito obrigada e aproveitando a oportunidade, um Feliz Natal a todos e um ano de 2021 muito melhor do que o 2020 e com muita saúde para todos. Porque se temos saúde, o demais vem naturalmente. Grande beijo e eu passo a palavra para o cerimonialista. Obrigada, professora Selênia. Muito obrigado, professora Selênia, pelas suas palavras de sabedoria aos nossos alunos, né? Nossa admiração, né, por você, por dirigir toda a nossa região. E agora nós convidamos a diretora da Escola Estadual Urubupungá, Sônia Marta Dantas dos Santos, para também proferir o seu posicionamento. Obrigada, Williams. Obrigada, Suzana. Boa noite a todos. Quero aqui agradecer, já entrando nas palavras da Selênia,
esse dia tão importante, no dia dessa formatura, que nunca na vida pensamos que pudéssemos fazer uma formatura online. Estou vendo aqui um pai falando aqui no chat que pena que não é presencial, né? Mas olha quanto que nós estamos aprendendo, não é verdade? E tudo isso está sendo só possível com todo esse trabalho. Então, com esse trabalho de toda a nossa diretoria, de toda a nossa escola, então, nós só temos a agradecer aqui e cumprimentar a presença da nossa dirigente regional, professora Selênia, com todo esse trabalho da diretoria de ensino, juntamente com a nossa supervisora, professora Sandra, com toda a equipe, com todo o pessoal de São Paulo, que está aí o ano todo conosco, juntamente para levar esse ano, um ano tão difícil, um ano com tantos desafios, para levar ele, a terminar ele de uma maneira com mais qualidade possível, que a gente pode trazer para vocês, pais e alunos. Porque o nosso compromisso com a qualidade do ensino, ela permanece, que seja presencial e que seja online. Né? Eu falei em outros encontros da questão dos desafios da nossa aprendizado, que às vezes você passa uma impressão de que esse ano não houve aprendizado, mas teve muito aprendizado, muito. Foram aprendizados múltiplos, né? Olha quantos vocês alunos aprenderam a estar convivendo com as situações adversas, com situações diferentes, né? Convivendo mais com seus professores de maneira online, estudando de forma remota, tendo que buscar alternativas, tendo que fazer de buscar soluções para os desafios que vocês estão encontrando no dia a dia e que vocês encontraram durante o ano de 2020, e que eu sei que todos os desafios que vocês enfrentaram, muitos de vocês, problemas da distância da escola, problemas com conexão com internet, muitos não tiveram acesso, tiveram dificuldade. Hoje, até que hoje, para nós estarmos aqui hoje, nós temos muitos desafios. Então, alunos, nós tivemos muito aprendizado, sim, tá? Foi um ano de muitas aprendizagens, e isso a gente vai ser lembrado para sempre. Agora, o que que eu quero dizer para vocês? Com essa equipe, com todo esse trabalho, eu quero juntamente com esse trabalho de respaldo da diretoria de ensino e da escola, quero parabenizar todos os nossos professores, gente, que enfrentou assim, bravamente todas as dificuldades que vocês teriam, possivelmente tiveram durante esse processo de ensino remoto, buscando formas de encontrar esse aluno, buscando maneiras de chegar próximo desse aluno, de trazer esse aluno para o aprendizado e para o engajamento. Então, todos estão de parabéns. Quero parabenizar toda a equipe escolar e também a parte da secretaria também por todo esse apoio e a equipe gestora. E, acima de tudo, gente, parabenizar os pais. Quantos os pais que nós tivemos aí as casas, que vocês foram os tutores, a Clara, a equipe gestora, a Larissa, todos, a Dalva, todo mundo, a equipe inteira, junto com esses pais, conversando, dialogando, e vai, e os pais aí junto conosco, que não deixando esse aluno desistir. Então, pai, alunos, estou vendo aqui Stephanie, estou vendo o Vicente, estou vendo a Sandy, todos, Roberto, todos vocês, estão de parabéns. E se é que eu tenho que deixar uma mensagem hoje para vocês, eu digo para vocês que nunca desistam dos seus sonhos. Sonhem, sabe? Pense grande. Pense grande. Não desanime nos primeiros obstáculos. Não desistam nos obstáculos. Sejam justos, sejam honestos sempre. Carreguem isso para a vida de vocês. Tá certo? A nossa escola tem como lema, formar o aluno autônomo, competente, solidário. Espero que essa turma seja a primeira turma do ensino integral e que nós tenhamos, nesse período de 3 anos, trazido, levado para vocês, um pouco de solidariedade, um pouco de formação cultural, formação acadêmica, que isso possa contribuir para o futuro de vocês, para que vocês continuem aprendendo, continuem levando à frente os seus sonhos e buscando os seus sonhos a chegar naquilo que vocês esperam como ser humano e como profissional. Quando cair, levante, nunca desista. Certo? É essa a mensagem que eu passo para vocês. E vou dizer para
para vocês mais. Temos muito orgulho de ter vocês como nossa primeira turma de ensino integral, totalmente de ensino integral, que iniciou conosco em 2018. Tá certo? Estamos à disposição de vocês para o ano 2021, para os seus desafios, para os vestibulares, para que vocês possam buscar os seus próximos passos. A escola está à disposição de vocês, tá? Para o que vocês precisarem, para vocês estar retomando, buscando recuperar, buscando preencher possíveis lacunas que podem ter ficado em 2020. Então, o ensino, o aprendizado não acabou, o aprendizado é para a vida toda. Mas ser humano, formar como ser humano, essa formação como ser humano, busquem sempre a honestidade, a justiça, busca ser solidário, tá certo? Não desistam nunca, acreditem nos seus sonhos. Gente, parabéns a todos. Muito obrigada, passa a palavra. Beijos, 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 feliz Natal. E um ano novo cheio de esperança e de sucesso para vocês, todos. Passa a palavra. Muito obrigado, diretora Sônia. E passar por provas difíceis faz parte da rotina de qualquer estudante. Primeiro, ele passa pela grande prova do vestibular. Depois, a prova da vida acadêmica. Uma combinação de trabalho e uma ida diária à escola. O resultado dessa maratona é a vitória. Firme, sem medo do futuro, disposto a enfrentar no peito e na raça as dificuldades que certamente surgirão. Vamos apresentar os formandos de 2020. Alan Correia Xavier. Bárbara. Tudo certo? Bárbara de Almeida Negrão. Bruno Antônio Silva Oliveira. Caleb Gustavo Silva Souza Corrêa. Pedro Eduardo Costa Felipe Santos. Eduardo dos Santos Ferreira. Emanuel Cauã Ventura da Silva. Gabriel da Silva Aires. Gustavo Souza Oliveira. Ibelan Kali Leal Ribeiro. Stephanie Maiara Teodoro. João Vitor da Silva Chagas. João Vitor de Assis Martins. João Vitor Messias Medeiros de Oliveira. José Vitor Flores Batista. Júlia Eduarda Luna Queiroz. Camila Melquias de Jardim. Karen Vitória Santos Moreira da Mota. Caroline dos Santos Florentim. Lohane Lara dos Santos. Lucas Alexandre de Oliveira. Lucas Gabriel Costa de Oliveira. Marilda Florentino. Maria Eduarda Pinha de Jesus. Matheus dos Santos Morales.
Matheus Marques da Silva Pereira. Murilo Maciel. Desculpa, eu me equivoquei. Aquele é o Murilo, esse é o Murilo Maciel. Murilo Maciel da Silva. Parabéns, Murilo. Naira Mirella Rocha Santos Silva. Nicolas Franco Ferreira da Rocha. Rafael Ramin Leite Guimarães. Roberto Caroba dos Reis Júnior. Sandy Novaes Oliveira. Sara Leidiane Souza Santos. Tô aqui. Parabéns, Carinha. Estrela Alexandre Martins Ferreira. Wesley Seleguin Malta da Silva. Leila Ribas da Silva. Alana Carla Honório da Silva. Júlia Alves de Souza Feitosa. Ana Cláudia Hernandes. Alisson Henrique Caroba de Menezes. Augusto Miguel. Parabéns aos nossos formandos, né? Alguns aí com a família, parabéns a todos. É muito melhor arriscar coisas grandiosas, alcançar triunfos e glórias, mesmo expondo-se à derrota. E esta é a primeira de muitas vitórias que cada um dos integrantes dessa turma de formandos ainda vai conquistar. Chamamos a formanda Júlia, Eduardo Luna Queiroz. Júlia, os colegas, pedimos a todos os formandos que abram suas câmeras e microfones. Por favor, meninos, agora com vocês. Eu que vou falar agora, né? Só um momento. Então, gente, boa noite. Eu vou fazer o juramento aqui. Eu juro solenemente, na presença de Deus e dos homens, de acordo com as leis do meu país, cumprir o meu papel de cidadão com honra, honestidade, com a máxima responsabilidade, utilizando meus conhecimentos para o desenvolvimento. E visando ao bem comum, assim eu prometo. Muito obrigada. Muito bem, muito bem. Em nome de toda a turma de formandos. Muitos são professores, mas poucos são mestres. Os professores ensinam por falar. Palavras em templos, discursos em templos. Já com os mestres, aprendemos por ações e exemplos. Chamamos com carinho o professor querido Paulo Sérgio Reis da Silva para, em nome de todos os professores, proferir o discurso. Lindo. Paulo? Obrigado. Senhoras e senhores, boa noite. Boa noite. Eu quero agradecer primeiramente. Vocês estão me ouvindo bem? Eu estou. Todos estão. Né? Obrigado. Estamos. Perfeitamente. Yes. Eu quero agradecer primeiramente aos familiares dos formandos
pela honra de tê-los aqui nesse momento tão ilustre, e principalmente pela oportunidade que eles nos deram de poder ter essa convivência com seus filhos e filhas, e essa convivência nos trouxe muito aprendizado e muitas alegrias. Por isso, eu agradeço. Agradeço também e especialmente a toda a equipe de professores, de gestores, de funcionários da Escola Estadual de Urubupungá pelo apoio mútuo nessa caminhada. Aproveitar para parabenizá-los a todos, e a mim também, é claro, pela superação, dedicação praticados com o objetivo de oferecer a melhor condição possível para a aprendizagem e o crescimento pessoal e intelectual de todos os nossos alunos. Parabéns. Quero agradecer, quero dizer que me sinto muito honrado de poder estar aqui agora representando essa equipe e agradeço a oportunidade de poder homenagear os nossos atores principais, nossos alunos, caríssimos alunos. Eu tenho muito orgulho que eu dirijo essas palavras a vocês. Eu quero primeiro parabenizá-los, mas quero principalmente agradecer a oportunidade de acompanhá-los nessa caminhada, de poder percorrer essa trilha cheia de novidades, de aventuras e de muito crescimento pessoal. Esse caminho nos trouxe até aqui e nos permite agora celebrar essa atitude de coragem e determinação que todos tiveram para superar todas as barreiras e obstáculos que surgiram ao longo desse caminho. Parabéns! Parabéns pela força e pela determinação que vocês demonstraram, especialmente nas situações atípicas e inusitadas que vivemos nesse ano de 2020. Nós sabemos que foi difícil para a maioria de vocês, e para nós também. Ainda assim, e apesar de tudo isso, vocês estão aqui agora, novamente, de maneira inusitada, de forma remota, mas com certo distanciamento e com muito brilho e muita alegria para celebrar essa importante vitória. Ao longo desses 3 anos de convivência, tivemos a oportunidade de crescer e de trocar conhecimento e amizade. Tivemos momentos de alegria, tristezas, conflitos e harmonia. Aprendemos a reconhecer nossas fragilidades e principalmente as nossas potencialidades. E isso nos ajudou a construir muitas pontes. Pontes que encurtaram as distâncias entre as nossas vidas e aproximaram as nossas histórias, nos permitindo criar novas narrativas de superação e de alegria, de amizade. E é por isso que essa caminhada valeu a pena. Graças a Deus. Agradeço novamente por isso. Eu quero desejar a vocês muita sorte, muitas aventuras. Quero que a partir de hoje vocês possam ser a diferença na vida de todas as pessoas que vocês amam. Que vocês possam e queiram construir muitas pontes que aproximem cada vez mais as pessoas ao seu redor. E para finalizar, como dizia um poeta, um brilhante poeta, para vocês, desejo todas as cores desta vida, todas as alegrias que puder sorrir, todas as músicas que puder emocionar. Desejo que os amigos sejam mais cúmplices e que sua família esteja mais unida, e que sua vida seja mais bem vivida. Gostaria de lhe desejar tantas coisas, mas nada seria suficiente. Então desejo apenas que você tenha muitos desejos. Desejos grandes, e que eles possam te mover a cada minuto ao rumo da sua felicidade. Carlos Drummond de Andrade. Desejo também muitas, mas muitas felicidades e muito amor em suas vidas. Parabéns pela conquista. Obrigado. Lindo! Lindo! Obrigado, Paulinho, pela sua sensibilidade. Para de dar na minha cara. Obrigado, Paulinho, pela sua sensibilidade, pelas suas belas palavras. Nós temos muita sorte em tê-lo na nossa equipe. E sabia que você não é o único que vai fazer uma homenagem para essa galera? Agora eu vou convidar uma pessoa muitíssimo especial, a aluna Lohane Lara dos Santos, a famosa Lolo,
E ela vai nos presentear com uma belíssima canção. Então, desfrutem da bela canção que a Lulu vai cantar pra gente neste momento. Ê, Lohane! Linda! Boa noite a todos. Queria agradecer a presença de cada um aqui nessa noite. E eu vou interpretar uma música que é muito especial para mim e eu quero que seja especial para vocês também. O nome dela é Preciso Saber Viver, dos Titãs, que basicamente fala sobre escolhas, que é a partir de agora que a gente vai ter nossas escolhas, as consequências e nossa responsabilidade acima de tudo. Então, espero que vocês desfrutem disso e vamos lá. Quem espera minha vida seja feita de ilusão, pode até ficar maluco ou morrer na solidão. É preciso ter cuidado pra mais tarde não sofrer. É preciso saber viver. Toda pedra no caminho você pode retirar. Uma fã que tem espinho você pode se apanhar. Se o bem e o mal existem, você pode escolher. É preciso saber viver. É preciso saber viver. É preciso saber viver. É preciso saber viver. Saber toda pedra no caminho você pode retirar. Uma flor que tem espinho você pode sacar. Se o bem e o mal existem, você pode escolher. É preciso saber viver. É preciso saber viver. É preciso saber viver. É preciso saber viver. Saber viver. Muito obrigada. Arrasou! Linda, linda, linda! Como diz a Clara, foi show, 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 viu, Lohane? Parabéns pela linda interpretação. Pensam que acabou? Ainda não, vem muitas emoções por aí, pessoal. Passamos a palavra à coordenadora-geral Larissa Cardoso Lima para anunciar o aluno destaque da turma de 2020. Momentos de tensão final. Quem será o melhor aluno ou melhor aluna do ano? Quem será, Suzana? Então, estamos muito curiosos, que você escondeu até de nós, né, Larissa? Só eu sei, só eu sei a Sônia. Para todos. Ó, eu coloco aqui que todos os alunos foram superação nesse ano, né? Então, a gente sempre faz o aluno superação, o aluno destaque, mas todos vocês são alunos superação. Todos merecem, tá? Esse título, certo? No entanto, a gente faz por bimestre. Os alunos que foram destaque no quarto bimestre, com a média, né, as maiores médias, eu vou anunciar aqui para vocês. E depois eu vou anunciar quem são os alunos que tiveram as maiores médias, considerando todos os bimestres, ok? Então, vamos lá. A maior média do quarto bimestre foi da aluna
Ana Clara. Um de média, parabéns, Ana Clara. Chegou, superou todos os obstáculos e conseguiu. É, segundo lugar, foi empate. Dois alunos também excelentes, né? Um que já está conosco há mais tempo, outro que chegou há pouco tempo com a gente, mas conquistou todos os professores, né? Com a sua participação, com o seu protagonismo, com a sua dedicação. E um aluno que a gente tem no coração com muito carinho. Empataram em segundo lugar. Wesley e Bárbara. Em terceiro lugar, de aluno destaque do quarto bimestre, quem que nós temos? A nossa cantora dos cabelos azuis. E agora, quem será que são os três maiores médios ao longo desse ano, cheio de obstáculos? Eu não vou falar para vocês, não. Eu vou compartilhar a minha tela aqui. Tá? Vai aparecer na tela. Você, deixa. Gente, o computador, ele fica um pouquinho lento quando a gente está gravando, né? Por isso que a gente teve esses problemas aqui. Então, da próxima vez a gente já sabe que nós vamos colocar um outro professor para gravar, para eu poder comandar tudo aqui, tá? Então, vamos lá. Quem será que são as três maiores médias? Quem será? Cadê a palma? Que linda! Parabéns, vocês, todos vocês são vitoriosos, né? Todos. Então, sintam-se homenageados todos vocês, alunos. Só de vocês estão aqui, sinto muito feliz de poder também ver o rostinho de vocês, tá certo? E depois vocês vão lá no primeiro, vai com máscara, a gente se vê mais um pouco. Agora pode dar encerramento, dar sequência, a sequência, Lilian e Suzana, por favor. Bom, pessoal, parabéns a todos. Hoje vocês são as estrelas, né? Hoje sempre as estrelas da nossa escola. Bom, a vida feita de etapas. Ontem vocês estavam no ensino médio. Hoje vocês conquistam o ensino fundamental. Muitas coisas mudaram neste período. Hoje, mais maduros, vocês estão sendo convocados a fazer a diferença. O que valeu a pena neste tempo que passamos juntos foram somente os textos lidos, os filósofos estudados, a bronca dada, a nota conquistada, os apertos de mãos ou a amizade cultivada. O que valeu a pena? O que valeu a pena mesmo foi o momento em que uma ideia, uma frase, um pensamento foi interiorizado e a partir disso ajudou vocês a verem a vida de outra maneira. O que valeu a pena mesmo foi aquele momento que ninguém sabe quando vai chegar. O descobrimento de que sabe, de que conhece. Momento esse que o professor, por mais que esteja bom, não consegue forjar no aluno se ele não estiver disposto. E vocês estavam. Não se contentem apenas com o ensino médio. Esta noite é apenas mais uma etapa. E que outras noites como essa sejam possíveis para cada um de vocês. A escola é assim. Uns gostaram de vir, mas não souberam aproveitar bem o momento que passaram aqui. Outros não viam a hora de sair. Não aguentavam mais. O que é compreensível também. Mas alguns aproveitaram o momento
porque perceberam que sem escola a vida não seria como é. E esses deixarão saudades. Saudade dos momentos de risadas, brincadeiras e trabalhos. E, para que vocês possam relembrar um pouco de sua trajetória em nossa escola, preparamos um vídeo para vocês. Vamos assistir, pessoal. Haja coração, não é mesmo, pessoal? Bom, nós tivemos alguns probleminhas técnicos, né? Hoje, aí com vídeo, algumas coisas do tipo. O que não ameniza, né? Não diminui esse sentimento que nós estamos tendo nesta noite. Sentimento, né? Nós, como professores de dever cumprido, né? De muito trabalho, muito esforço, né? Muita gratidão. Né? Eu gostaria de dizer que eu sou novo aqui na escola, né? Esse é o meu primeiro ano e agradeço a cada um, né? Vocês alunos que me construíram durante este ano para me tornar um professor melhor. Infelizmente, nós estamos chegando no final do nosso evento, dessa colação de grau, e para encerrar, né, convido novamente a nossa diretora Sônia Marta, que vai fazer aí algumas palavras finais. Williams, eu coloquei no
no chat aqui, né? Se tiver algum aluno aí que queira fazer uso da palavra, um pai, querer fazer alguma declaração de amor para algum professor, é o momento, é agora. Ninguém quer fazer uma declaração de amor? Sônia, tem sim. Então, Sônia. Sônia? Quero dizer que... Ô, Sônia, é. Sônia. Só um somzinho no final, mas... A mãe da Ana Clara? Sônia, a mãe da Ana Clara. Esteja à vontade, mãe. Cadê a mãe da Ana Clara? Boa noite a todos, ao corpo docente dessa instituição, à parte administrativa também, aos pais dos alunos, alunos formandos. Meu nome é Regina, eu sou a mãe da Ana Clara, e eu venho aqui bastante emocionada, porque eu sou formada nessa instituição chamada Escola de Urubupungá, na verdade, no Urubu, que a gente chamava, em 1979, eu me formei aí, nessa instituição de ensino. E já era muito grande essa instituição. E, apesar do pouco tempo que a Ana esteve aí, mas eu me senti realmente muito acolhida, a nossa família se sentiu muito acolhida aí por vocês. E o que eu tenho para dizer é imensa gratidão. Eu sou professora também, sou já aposentada, e eu me redescobri, sinceramente, com o que vocês proporcionaram, né, nessas dificuldades da Ana Clara, nesse final, e eu vi que nós somos uma classe altamente unida. Mente quem fala que nós somos desunidos, nós somos muito unidos, tá? O que cada um de vocês puderam fazer, tá, pela minha filha, tenho certeza que fizeram para de todos os outros também, tá? E eu só posso desejar para vocês muita força nessa caminhada, principalmente nesse momento em que nós estamos passando, em que vocês têm que se reinventar. Né? Eu fiquei muito contente quando a Ana falava, nossa mãe, uma aula muito bacana, a professora falou umas coisas, tal. Eu falava, nossa, que bom eu poder ouvir isso, né? Então fica aqui, né, na minha fala, meu agradecimento eterno por vocês estarem na nossa vida, por vocês fazerem parte da nossa história. Muito obrigada, muita força para vocês o ano que vem, que eu acho que também ainda não vai ser fácil, mas que vocês tenham força e que vocês consigam continuar esse momento de superação. Parabéns a todos vocês, tá? Em meu nome, da minha família, minha mãe também, que é aposentada, trabalhou aí no Urubu, também foi professora, isso. Aí está aqui do lado, emocionada, mandando um forte abraço para vocês. Fiquem com Deus, 2021 com muita saúde, e que vocês possam continuar fazendo esse trabalho que só dignifica a nossa profissão. Um beijo no coração de cada um de vocês. Regina, as suas palavras só nos reconforta, é muito bom ouvir isso. Acho que todos nós gostamos de ouvir, de saber que estamos no caminho certo, né? Estamos fazendo algo, estamos fazendo o nosso melhor. E ter esse reconhecimento é muito bom. Fico muito feliz, agradeço demais suas palavras, tá? Muito bom mesmo. E a sua filha, ela é maravilhosa, e como todos os outros alunos que estamos aqui, que nós estamos aqui para acolher todos. E a sua filha chegou no final e abraçou também, e buscou, e foi com tudo. Então, era menina também de muita fibra, e que realmente tenha bastante sucesso pela frente. Muito obrigada. Alguém mais gostaria de colocar alguma palavra? A gente encerrar? Eu gostaria de falar, Neuzinha, de complementar, né, a fala da mãe da Ana Clara. Conheço há anos, né? O pai também, o professor Tangerino, e não me liguei ao nome nem ao sobrenome da Ana Clara Cubo, a pessoa da Regina e o Tangerino também. Então, eu fico honrada de saber, né,
que esses anos todos de vivência em Ilha Solteira, eu tive aí a oportunidade um dia de conhecê-los e por alguns momentos, né, lecionar para a filha de vocês, que já assim me apaixonei de ver uma pessoa tão sensível, tão educada, e foram poucas aulas, mas para mim já era uma figura assim imensa. E agradecer a todos os alunos, né, presentes, os pais presentes. É uma honra muito grande nesse momento de estar aqui com todos vocês. E é o que a Regina acabou de dizer. É só gratidão. É muita gratidão. E dizer que a escola é o conjunto, né? Então, juntos, todos juntos, então seremos mais fortes. Essa é a minha fala final e eu passo a palavra. Boa noite. Obrigada, Beleza. Agora eu estou ficando sentimental. É melhor acabar logo, senão vai acabar para chorar. Eu já sou a manteiga, né? Quero beber. Mas eu sou a manteiga, eu vou chorar. Obrigada a todos vocês, os alunos. Mais duas mãos erguidas, dona Sônia. Estela e Wesley. Wesley quer falar? Eu não estou ouvindo, Estela. Wesley. Pode falar. Está aberto, cadê? Não, foi o Vicente que tinha falado aí. Ah, e Wesley? Fala, Wesley, alguma coisa, faz tempo que eu não te vejo. O Wesley disse que quer falar. Fala, Wesley. Não, tô de boa. Eu vou falar. O Wesley é o líder, ele tem que falar, o líder da sala. Ele tem que falar. Ele é o líder da sala, ele tem que falar. Dá uma palavra aí, líder. Vai, Vicente, vai, Wesley. Gente, ó, quando autorizar que a pandemia, que o governo, né, a prefeitura autorizar autorizar, né, tirar o decreto sobre a questão da pandemia melhorar, acabar, a gente poder ficar próximo. Passe na escola para a gente dar um abraço em vocês. E tem uma lembrancinha também para vocês. Posso dar uma palavrinha? Eu também cheguei agora na escola há pouco tempo. Quero parabenizar a equipe toda, a esses alunos maravilhosos, né, que estão se formando hoje, e que todos vocês tenham muito sucesso na vida e uma carreira brilhante, e que nunca desistam dos seus sonhos, por mais difícil que seja. Lute, pois vocês são capazes de vencer. Eu desejo a vocês um Feliz Natal, um 2021 repleto de muita saúde, paz, sabedoria para todos vocês, para a gestão da minha escola, meus companheiros, a turma da DE, né, dona Selênia, e a sua equipe maravilhosa, e que nós estaremos, se Deus quiser, todos juntos no ano que vai nascer. Essa é a minha mensagem para todos. Obrigada, Marielsa, com certeza. Amém. Obrigada. Tá bom, gente? Vamos fechar? Eu vou pedir para a Selênia fechar. Selênia, você pode fechar a reunião? Ô, Sônia, depois que eu estou aqui nessa choradeira aqui, emocionada, com todos os professores, as falas, a mãe maravilhosa que fez uma fala tão linda, que representa o que a comunidade escolar pensa nesse momento de pandemia. Então, esse é um orgulho de missão dada, missão cumprida. Ou seja, fizemos o nosso trabalho da melhor forma possível. E, com certeza, todos nós estamos saindo muito mais fortes, mais resilientes, mais compromissados, mais próximos um do outro. Essa é a certeza que levamos, tá? Então, foi um evento lindo. Alunos, vocês são maravilhosos, tá? Não desistam dos seus sonhos, alguém já disse isso.
e eu volto a repetir, porque o que nos move são os nossos projetos de vida e os nossos sonhos, tá? Então, Sônia, você está muito emocionada, tem que estar mesmo, porque foi um ano difícil e, ao mesmo tempo, um ano de muita superação. Então, essa emoção eu tenho certeza que todos nós estamos sentindo neste momento, porque só nós sabemos o tanto de obstáculos e desafios nós superamos para chegar à formatura dos nossos alunos hoje. Então, alunos, um Feliz Natal! Se não quiser, alguém colocou assim, ó, ai, não vai no Pimenta, não, tem que ficar em casa, pode pedir delivery, você liga e pede a pizza que ganhou, mas não perca a pizza, tá bom? Feliz Natal a todos! Obrigada! Tchau! Beijo no coração! Tchau! Para vocês todos, um beijo para todos vocês, a professores, é gestão, companheiros da equipe administrativa, os alunos especialmente, para vocês, meus alunos, venham aqui nos visitar quando acabar a pandemia. E mesmo quando acabar, venham do jeito que, né, com massa, venham nos visitar, tá bom? Estamos à disposição. Um grande beijo. Beijo. Desculpa, para beijo, fica com beijo, Deus. Beijo, fica com Deus. Tchau. Tchau. Tchau, tchau. Maravilhoso. Obrigada. Obrigada, Selene. Obrigada, Sandra, pela presença. Obrigada, tchau.